Muito bem, neste quadro a gente fica por dentro das ocorrências policiais do final de semana. Um músico ficou gravemente ferido ao sair de um clube na Avenida Clodoaldo Garcia e ter a moto que pilotava aí sofreu um acidente. O acidente de trânsito aconteceu na madrugada de domingo. O homem que atropelou ele, motorista, fugiu do acidente. Ao vivo comigo, Alfredo Neto, direto das ruas de Três Lagoas. Mais um acidente de trânsito, seu Alfredo. Situação tá feia mesmo, hein? É, Israel, infelizmente mais um grave, onde esse músico de 19 anos estaria fazendo uma participação nesse clube na Avenida Clodoaldo Garcia, quando saiu por volta de 3 horas e 20 minutos da madrugada ali de domingo e foi atingido na traseira da moto que ele pilotava por um carro. Assim que ele saiu do estacionamento no sentido centro, o carro que estava na Clodoaldo Garcia em alta velocidade não freou, bateu violentamente na traseira dessa moto. Esse músico foi arremessado contra um veículo que estava estacionado na lateral da via, aonde ele acabou batendo com o rosto e sofrendo várias fraturas na face. Esse músico ainda teve também fraturas expostas na perna esquerda, foi socorrido pelo SAMU em estado gravíssimo, levado para Santa Casa ali aqui de Três Lagoas, né, o Hospital Auxiliador, e posteriormente, devido à gravidade, o Samuel Fonseca, de 19 anos, foi transferido para a Santa Casa da capital, onde segue internado em estado gravíssimo. Nas redes sociais, familiares e amigos pediam orações para que Samuel tivesse aí o quadro de saúde revertido, para que tivesse uma melhora, uma apresentável melhora, e também para que a polícia conseguisse identificar quem era o motorista do Gol Prata, que teria causado o acidente e fugido, deixado a vítima para trás. Agora, a terceira delegacia de Polícia Civil está tomando conta do caso para investigar e identificar quem é o motorista do carro, a motivação pelo qual ele fugiu e assim dar prosseguimento nesse boletim de ocorrência que foi feito por lesão corporal sobre a direção de veículo automotor e também por omissão de socorro, já que a vítima ficou ao solo, apenas recebendo os cuidados das pessoas que estavam ali nesse baile, nessa festa, acompanhando todo o trabalho ali do SAMU, e o motorista, que é bom do carro, não ficou para prestar esclarecimento, Israel. Que coisa, hein, Alfredo? Muito triste. Agora, uma carga de contrabando que saiu do Paraguai, possivelmente teria como destino o estado de São Paulo, acabou apreendida na cidade de Brasilândia por fiscais da Secretaria de Fazenda, com apoio, é claro, da Polícia Militar. O caso aconteceu neste domingo. Ô Alfredo, o que foi apreendido aí durante essa ocorrência? Israel, foram 6 caixas de uísque, 26 caixas com outros produtos ali, como cremes de pele, loção corporal, cremes para cabelo e também 6 fardos com peças de óculos que seriam vendidos aí em lojinhas do interior paulista, além de um fardo com várias jaquetas, milhares de jaquetas que seriam distribuídos no interior paulista. As cargas estavam em 2 carros que foram abordados pelos fiscais da Cefaz, a Secretaria de Fazenda do Estado, no Porto João André, na divisa entre Mato Grosso do Sul e Brasilândia e São Paulo, ali no distrito de Brasilândia. Durante essa fiscalização, essa mercadoria foi apreendida porque não tinha nota fiscal. Segundo os motoristas dos veículos, os mesmos teriam sido contratados para dirigir o carro com a mercadoria que saiu do Paraguai e teria destino ao estado de São Paulo. A mercadoria foi apreendida e levada para a Receita Federal de Campo Grande, aonde segue apreendida até que os donos da mercadoria apresentem a nota fiscal. Os mesmos serão processados por evasão de divisa e também aí por descaminho. A mercadoria, se não retirada, vai a leilão ou destruição. Já os motoristas foram autuados e também vão responder em liberdade, Israel. Tá certo, Alfredo. Obrigado pela sua participação, trazendo as informações aí do setor policial.